Bem-vindo ao Centro Automotivo Porto Seguro. Vamos cuidar do seu automóvel pensando na sua segurança com a qualidade e confiança que você conhece. Traga seu carro para realizar as revisões por quilometragem, manutenção preventiva e as verificações mecânicas ou elétricas. Você pode contar com a gente para troca de óleo, alinhamento, balanceamento, injeção eletrônica, freios, suspensão, direção e diversos outros serviços para o seu carro. Dirija com tranquilidade, segurança e gentileza. A Climog tem excelentes profissionais na área de saúde para atender você e toda a sua família. Ginecologia, obstetrícia, cirurgia plástica, cirurgião dentista, endocrinologia, cardiologia, gastroepatologia, dermatologia e nutricionista. Climog, referência em saúde. Rua dos Martírios, 181, Centro, Goiânia. Eu falei Climog. Climog. Em Goiânia, você tem a drogaria Ultra Popular. Vem comigo! Drogaria Ultra Popular, a drogaria mais barata do Brasil. Na drogaria Ultra Popular, você encontra remédios controlados, materiais de limpeza pessoal, perfumaria, fraldas geriátricas e produtos hospitalares. Drogaria Ultra Popular. Fica bem perto de você, na Praça da Caixa Econômica Federal e na Rua das Porteiras. Em Goiânia, você tem a drogaria Ultra Popular, a drogaria mais barata do Brasil. Ultra Popular. Te convidamos a conhecer um local paradisíaco, onde você e sua família podem desfrutar de momentos incríveis à beira-mar, com ótimas instalações climatizadas e aconchegantes. Nosso restaurante, comidas regionais, feita com todo carinho para você relaxar enquanto as crianças se divertem. Venha conhecer este lugar incrível. Esquina Mar. Quer deixar o seu carro lindo? Seu carro está precisando de peças e serviços? O lugar certo é aqui, Márcio Auto Peças. Qualidade e confiança. Temos serviços de freios, escapes, embreagens, suspensão, alinhamento, troca de óleo, autoelétrica e muito mais. Ufa! Trabalhamos com ótimo atendimento e segurança. Estamos na margem da PE75, quilômetro 1. Pelo telefone 3626-1119. Márcio Auto Peças. Qualidade e confiança. Seu carro em primeiro lugar. Serrinha e Filhos. Vem pra Serrinha, aqui você vai encontrar sacolas de vários tamanhos, rações para gatos, cachorros, pássaros, além de tudo em descartáveis. Potes, hambúrgueras, produtos para picolé, sorvetes, boleiras, sementes e hortaliças. Uma enorme diversidade de produtos para festas. Serrinha e Filhos, aceitamos todos os cartões. Rua Trapiche do Meio, 44B, no Mercado Cibrasem. Telefone 3626-2322. Serrinha e Filhos. Vem pra Serrinha! Brinque Mania. Venha conhecer a mais nova casa de games de Goiânia. São diversos jogos e brincadeiras voltadas para a alegria de toda a família. Estamos localizados na Rua da Solidade, número 87. Brinque Mania, sua diversão é aqui. Na Brinque Mania, além de muita diversão, tem também o Lanche Mania. Vem pra cá! A Escola Pedro II acredita em um futuro melhor. Por isso, nos dedicamos e investimos na educação do seu filho. Cada ambiente é preparado com muito amor e carinho. Venha e faça parte da nossa família. Nos visite e conheça a segunda casa do seu filho. Escola Pedro II. Rua da Campina, 375. Fone 99209-7760. Escola Pedro II. Uma visão para o futuro. Aqui, seu filho é tratado com muito amor. Este programa é livre para todos os públicos.
Boa noite, muito boa noite, ouvinte, telenauta, amigo da TV Goiamundo.com. Estamos começando mais um programa Blitz na Cidade. Hoje, sob minha apresentação, Sérgio Júnior, que te faço companhia até o finzinho desse programa. E é claro, eu sei que você que está aí do outro lado deve estar sentindo falta do Glauco Bezerra. Ele que vem comandando esse programa com muita destreza. Mas infelizmente o Glauco hoje não pode estar aqui conosco presente. Ele que teve um empecilho. Enfim, por questões pessoais não pode estar presente aqui hoje com a gente na apresentação do Blitz na Cidade, mas na semana que vem ele vai estar de volta. Você deve estar estranhando um Glauco Bezerra mais magro, mais esbelto, mais bonito, mas infelizmente isso não é há muito tempo, pessoal. Fico com vocês hoje, na semana que vem Bezerra volta aqui a comandar o Blitz na Cidade, um programa de peso, um apresentador de peso na apresentação desse programa. E hoje no programa Blitz na Cidade a gente vai conferir algumas matérias que repercutiram durante toda essa semana aqui na cidade de Goiânia. Também na região. A gente vai ver uma matéria para poder começar sobre um acidente que aconteceu aqui na PS-75. Um cidadão ficou extremamente machucado. Você vai ver as imagens, elas são muito fortes, inclusive eu aconselho a pessoas sensíveis não olhar essas imagens. A matéria é bem curtinha, mas ela é bem pesada, ela é bem forte. Inclusive algumas pessoas que já viram o vídeo antes da gente colocar no ar concordaram comigo que chega a ser chocante. Um pedaço de pau, essa que é a verdade, acabou atravessando aí as costas de um cidadão devido aos buracos que tem ali naquela rodovia que há tanto tempo já é cobrada na PS-75 para que seja feita uma reforma, uma melhoria naquela localidade para que aumente a segurança e que as pessoas que trafegam na PS-75 não corram tanto risco de vida, porque eu garanto a você, o que esse homem teve foi um livramento de Deus. Além disso, a gente vai conferir umas outras matérias aqui no Blitz na Cidade. O Iago recebeu arqueólogos essa semana, houve lá uma reunião com diversas pessoas da sociedade civil organizadas, estudantes, professores, o pessoal que estava tratando sobre as comemorações alusivas ao dia da independência negra, 400, isso, da consciência negra. Além disso, foi encontrado também nas escavações da BRK aqui na cidade de Goiânia alguns projéteis que esses arqueólogos levaram para lá, e você vai conferir tudo em maiores detalhes aqui no programa Blitz na Cidade. Além disso, a gente recebeu uma denúncia aqui na tvgoiamundo.com que o Sestran, juntamente com o Detran, estava realizando uma blitz aqui na cidade de Goiânia, ali na Praça do Carmo, Rua Direita, bem conhecida praça, e o carro do Detran estaria em cima da praça. A gente foi lá conferir de perto, lá encontramos o secretário Ramon Aranha, o secretário de comunicação, o senhor Lenilton Moraes, e também o prefeito da cidade de Goiânia, Eduardo Honório. Todos falaram com a equipe de reportagem, explicaram o que era que estava acontecendo, e você vai conferir os maiores detalhes hoje à noite aqui no programa Blitz na Cidade. Além disso, pessoal, um problema já recorrente que há muito tempo vem incomodando, principalmente os feirantes, o pessoal do comércio da cidade de Goiânia, por que não dizer também os moradores da cidade como um todo, essa danação de animal, de bicho solto pelas ruas da cidade. Você vai trafegando nas ruas, você tem que estar esquivando de fezes, de animais, enfim. Para terminar agora, não é somente cachorro e gato nas ruas, não. É burro no centro da cidade de Goiânia. É isso mesmo, em plena feira, os animais soltos, assustando todo mundo, e você vai conferir as imagens aqui no programa Blitz na Cidade. Aconteceu também aqui em nossa cidade, exatamente ali na praia de Pontas de Pedras, um vídeo que repercutiu nas redes sociais, os alunos pulando o muro da escola, saindo, correndo, gritando, e a gente tentando entender o que é que estava acontecendo ali. As imagens a gente vai exibir hoje à noite aqui no programa Blitz na Cidade. A gente foi atrás de informações e você vai conferir tudo nos maiores detalhes. Aconteceu também, pessoal, na Câmara de Vereadores, uma audiência pública para tratar sobre a LOA, a Lei Orçamentária Anual referente ao ano, ao exercício de 2020 aqui na cidade de Goiânia. A Prefeitura Municipal, o Poder Executivo da cidade, mandou o projeto para que fosse aprovado, foi discutido e está tramitando na Câmara de Vereadores. A gente conversou
com o secretário de comunicação, que falou em nome do prefeito. A gente conversou com alguns vereadores também. Você vai conferir os maiores detalhes hoje à noite no programa Blitz na Cidade. Também tudo sobre a reforma da Praça do Artesão aqui na cidade de Goiânia. A praça que há tanto tempo esteve abandonada, que a gente tinha lá belíssimas imagens que homenageavam os nossos artesãos aqui na nossa cidade, ficou tanto tempo abandonada, finalmente o Poder Executivo da cidade começou uma reforma da praça, parece que dessa vez vai. A gente esteve lá, conversou com os moradores da região, conversamos também com o pessoal que está fazendo o serviço, se mostraram bastante entusiasmado, inclusive até com a conclusão da obra, que ainda não tem data prevista, mas os detalhes a gente vai conferir também com exclusividade aqui no programa Blitz na cidade. Para terminar, aconteceu uma confusão essa semana no centro de nossa cidade envolvendo um vereador. Um vereador aqui de nossa cidade, ele se envolveu em uma confusão com um pré-candidato. As imagens repercutiram, teve muitos comentários nas redes sociais. A gente vai trazer para cá também. A gente tentou contato com os dois envolvidos, infelizmente nós não conseguimos, mas nos comprometemos de tentar na semana que vem trazer um depoimento, uma palavra deles, explicando, na verdade, o que é que aconteceu, a fim da gente ter aí um esclarecimento diante dessa confusão. Será que o parlamentar estava errado? Será que o cidadão pré-candidato, que assim ele mesmo disse no vídeo, estava errado? A gente vai tentar conferir tudo isso no programa Blitz na Cidade durante todo esse tempo e afirmo novamente que Glauco Bezerra, na semana que vem, vai estar aqui apresentando o programa. Apenas para concluir, a gente começar a rodar a primeira matéria, eu quero chamar a sua atenção para amanhã, a partir das 19 horas, aqui no programa, na TV Goiamum, a estreia de mais um programa da casa, comandado pela Bruna Falcão, ela que vem aí com tudo, vem recebendo a Patrícia Amélia, ela que é a secretária de saúde da cidade de Igaraçu. É o programa Evidência. O programa Evidência estreia amanhã às 19 horas aqui na TV Goiamum.com. Para começar, a gente já pede para a produção aí rodar a primeira matéria, que é exatamente sobre o acidente na PS-75. O homem ficou muito machucado, a gente vai conferir aqui as imagens. Peço a você que, se você for uma pessoa sensível, que se resguarde, tente não ver, porque realmente são imagens muito fortes e a gente exibe agora aqui no programa Blitz na Cidade. Pode soltar. No meu carro, eu tô em Aruaé, tá entendendo? Eu tô aqui em Aruaé, E aí? Bateu aqui em mim, eu tô ferido aqui, um pouco ferido. Não é nada muito não. Dá pra não vir não, ligeiro aqui não. Tá entendendo? E aí, Draga? Mandei pra Carindô semana passada um vídeo dessa pista aqui. Aí, Carindô, o vídeo que eu mandei pra você semana passada na pista de Itambé, Goiânia. O que aconteceu? De novo. Acidente quase fatal, Carindô. É um absurdo. O motorista, pra não matar o pessoal, teve que se jogar na rebanceira, justamente onde eu tinha gravado semana passada. O motorista da Kombi tá com pão enfiado nas costas. Que é forte, Carindô, olha lá. Eu liguei pra minha mãe, acho que eles estão vindo aí. Tá ligando pro seu. A situação do caminhão. O motorista da Kombi tá ali, ó.
De caminhão é esse daí. Mostrei um vídeo semana passada pra você, cara. Mandei pra você, pra sua produção. Olha a situação. Rodovia PS-75. Valeu, fica aí pras autoridades aí. Muito bem, a gente está de volta aqui com o programa Blitz na cidade. Você conferiu aí o acidente que aconteceu na PS-75. A gente espera que esse cidadão esteja passando bem depois aí desse terror que ele sofreu. E a gente cobra das autoridades competentes. Alô, governo do estado, vamos ver a situação da PS-75. É inadmissível que aquela estrada ainda esteja naquela situação. É um acidente que apresenta não apenas o risco de violência, porque os carros têm que andar numa velocidade reduzida, isso facilita com que haja assaltos, coisa que já acontece muito ali, a falta de sinalização, a falta de iluminação, enfim, os buracos na estrada, tudo ali está propício a oferecer risco à vida das pessoas que precisam transitar por aquela rodovia. É inadmissível que isso ainda esteja nessa situação. O governo do estado, que tanto tenta se mostrar preocupado com o cidadão goianense, não está vendo a situação daquela rodovia. A gente cobra mais uma vez, a gente pede mais uma vez que o governo do estado olhe para aquela rodovia, para que outras pessoas não estejam correndo risco de acidentes, como esse cidadão aí que correu, que graças a Deus não perdeu a vida, mas quantas e tantas outras pessoas já vieram a falecer devido a acidentes ali na PS-75. As pessoas que precisam transitar, fazer esse percurso, levam um tempo muito maior do que deveriam, porque precisam andar numa velocidade reduzida. Isso quando não precisa andar o tempo todo na contramão, porque chega trechos daquela estrada que você não consegue transitar devido aos buracos. Ou você anda no acostamento quando tem, ou então você circula na contramão correndo risco de colidir com outro veículo, com a moto, com o carro, com a carreta, seja lá o que for, que venha pela frente. Então, governador, vamos ver a situação ali daquela estrada. Vamos resolver isso quanto antes, não apenas por uma questão política que está chegando, mas para preservar pela vida dos nossos motoristas, dos nossos motociclistas, enfim, das pessoas que trafegam naquela rodovia. A gente continua aqui o programa Blitz na cidade, trazendo e tratando sobre as problemáticas de nossa cidade. E durante todo esse tempo você tem conhecimento que a BRK está escavando as nossas ruas, está fazendo aí essa grande obra por parte do Poder Executivo da nossa cidade, mas isso nos chamou a atenção devido a uma reunião que aconteceu lá no Iago. Você vai entender o que é que há de ligação entre a BRK, o serviço que a BRK está fazendo e o evento que aconteceu lá no Iago. Vou pedir para a nossa produção soltar a matéria e quando voltar a gente comenta melhor sobre tudo isso que está acontecendo. Pode soltar aqui no programa Blitz na Cidade. Bem, meus amigos da TV Goiamão, estamos aqui na sede do Iago, que fica localizado na rua Poço do Rei, onde hoje, dia 20 de novembro, dia da consciência negra, algumas atividades estão acontecendo aqui no Iago, na cidade de Goiânia. Ao nosso lado está o mestre e presidente da Associação dos Artesãos de Goiânia, o nosso amigo Edilson Oliveira. Edilson, que atividades são essas que estão ocorrendo hoje aqui? Então, hoje a gente está acontecendo dois momentos, né? Pela parte da manhã está acontecendo uma palestra com o pessoal que está responsável pela arqueologia nas escavações da obra da BRK em Goiânia. E à tarde a gente vai ter outra palestra com os professores historiadores Davi Borges e também Bartolomeu Júnior, falando mais especificamente sobre a questão da consciência negra, da negritude em Goiânia, né? A questão da escravidão. Nós observamos que, além de algumas personalidades, também tem muitos alunos prestigiando hoje estas atividades.
Estamos recebendo hoje aqui a sede do Instituto Histórico, está recebendo portas abertas para essa atividade, os alunos também da rede pública. Hoje pela manhã a gente está recebendo alunos do segundo ano do quarto centenário e à tarde estamos recebendo também do Colégio José Pinto de Abreu. Então, a palestra de hoje é sobre a história da Goiânia escravista. A gente sabe que a cidade de Goiânia é uma cidade cuja escravidão é extremamente marcante, não é? E é uma história, inclusive, mais ou menos inédita. Então, hoje a gente vai tratar sobre esse assunto que é muito importante para a nossa história, né? Desde 1870, por exemplo, Goiânia possuía a maior escravaria da zona da Mata Norte, quiçá a da própria zona da Mata de Pernambuco. Então, a história, hoje a palestra é sobre essa história, né, da escravidão, que é tão importante para nós. E sobretudo no dia de hoje, que é um dia para a gente se conscientizar das cicatrizes deixadas por 300 anos da escravidão. Como se deu o evento de hoje, já que hoje é dia da consciência negra, 20 de novembro? O nosso companheiro Edilson, mestre Edilson, ele já estava com essa ideia de a gente fazer uma série de palestras sobre a escravidão em Goiânia, mas aí por N motivos ele teria que cancelar esse momento. Sendo que a secretária de obras, que é a Isabela Soares, já tinha falado comigo sobre a possibilidade da gente estar trazendo o pessoal da arqueologia para conversar sobre esses materiais achados, né, mediante a escavação que está sendo feita, né, para a implementação do sistema de esgoto em Goiânia. Então a gente conseguiu conversar com o mestre Edilson, juntamente com o Instituto Histórico, a gente juntou tudo isso, tanto a vontade da Secretaria de Obras em fazer essa palestra sobre esses materiais achados, quanto também a possibilidade da gente fazer essas palestras sobre a escravidão em Goiânia. Então juntou tudo, estamos aqui no dia de hoje, né, trazendo muita referência boa e também muita problematização histórica para aqui, para a cidade de Goiânia. Estamos aqui ao lado do arqueólogo Almir Bezerra, da ANX, que estava hoje fazendo e realizando uma palestra aqui no Instituto Histórico de Goiânia, falando de todo o material recolhido nas ruas da cidade, nesse trabalho de escavação que está sendo feito pela BRK. Ele está aqui ao nosso lado para nos trazer mais detalhes da importância dessa palestra junto à sociedade de Goiânia. A importância é trazer a comunidade para conhecer o seu passado, né? Tudo que nós encontramos aqui não faz parte, faz parte do acervo do Brasil e principalmente de Goiânia, né? Principalmente das pessoas que viveram aqui, que construíram esse passado, não é? Então, é nada mais que é fundamental trazer isso para a comunidade. É a obrigação do arqueólogo trazer para as pessoas, mostrar para que as pessoas tenham aquele sentimento de pertencimento àquela cultura e o que foi encontrado, né? E é exatamente esse o questionamento: o que é que foi encontrado nas terras de Goiânia? Basicamente, por se tratar de um sítio histórico, nós temos encontrado muito material associado ao século XVIII e XIX, né? Que é o período em que há uma grande revolução nos grandes centros urbanos do Brasil, construção de novos imóveis, numa arquitetura diferente, né, que chega principalmente no final dos 1800. Aí se encontra muita louça, muitos vidros, né, que eram materiais que chegam no Brasil principalmente a partir da abertura dos portos em 1810, e que há uma enxurrada de materiais oriundos da Revolução Industrial, né, que aconteceu. Então, prioritariamente louça, porcelanas, vidros, azulejos, né? E tudo em áreas de aterro, né? Que é um material que foi revolvido durante muitos anos. O que é que será feito com todo esse material recolhido? Então, todo vestígio arqueológico encontrado, ele tem como destino as instituições de guarda, né? Nesse caso aqui, a Universidade Federal de Pernambuco, que vai ceder um espaço para a gente levar esse material, que vai ser todo tratado ainda, né? Numerado, limpo, higienizado, né? E acondicionado para futuras pesquisas, né? A nível de graduação ou pós-graduação. Muito bem, estamos de volta aqui, programa Blitz na Cidade pela TVGoiamum.com. A gente vem trazendo até você as maiores e as melhores informações, um resumo de tudo que foi notícia durante a semana aqui em nossa cidade. Você conferiu aí, a gente espera que toda a nossa história fique muito bem guardada, muito bem resguardada, para que os nossos filhos,
netos, as gerações vindouras possam saber mais, não apenas sobre os nossos antepassados, mas também sobre nossa história. Muito importante esse trabalho que está sendo feito pelos arqueólogos de não apenas registrar, mas também de eternizar a história do cidadão goianense, por que não dizer, como foi pontuado na matéria, do cidadão brasileiro. Afinal de contas, é a nossa riqueza, é a riqueza goianense, é a nossa riqueza histórica que estava aqui sob os nossos pés e hoje, se Deus quiser, estão muito bem guardadas e vão se eternizar, não apenas nas lembranças, mas também em todo esse material que foi recolhido e encontrado no rico solo goianense. Meus amigos, mas nem tudo são flores nessa cidade. Nem sempre onde se cava se acha ouro. Na verdade, a gente está encontrando outras coisas na cidade de Goiânia que nos deixa bem tristes. E você vai ver uma matéria que vai pontuar isso exatamente agora. É o motivo de tantas vezes a população está revoltada e reclamando com a gestão municipal. Coisas pontuais que tá na cara, tá debaixo do nariz do prefeito de nossa cidade, debaixo do nariz dos nossos secretários, e eles fingem que não vê. Um problema pontual que tanto já foi reclamado aqui na TV Goiamum, nas rádios de nossa cidade, com exceção da rádio do prefeito, porque lá eles também não vê. Enfim, é a questão dos animais soltos nas ruas da cidade de Goiânia. A gente recebeu aqui em nossos estúdios, através de do WhatsApp, em seguida a gente viu esse mesmo vídeo já circulando no Facebook, de animais que estavam soltos no centro da cidade de Goiânia. Mas não era animalzinho pequeno, não. Não era as baratinhas que a gente vê nos bancos de feira, os ratos, natural de qualquer cidade que sempre tem. Não era cachorro nem gato. Eram burros. Burros no centro da cidade de Goiânia, aperreando, atordoando a vida dos feirantes, do pessoal que precisa ir até o centro da cidade fazer compras, precisam circular com seus carros. E se fosse um problema pontual do centro da cidade, já seria bem preocupante, mas não é. Você vai circulando as ruas da cidade de Goiânia, por todo lugar que você passa, você encontra animal solto, apresentando risco às nossas crianças, aos nossos idosos, a nós mesmos que circulamos nas ruas da cidade de Goiânia, correndo risco de ser atacado a qualquer momento. E a gente fica se perguntando por que é que o Poder Executivo não toma providências a fim de resolver de uma vez por todas essa situação. Eu vou mandar a nossa produção rodar aqui a matéria e em seguida a gente vai comentar, e eu quero que você coloque aqui embaixo os seus comentários dizendo o que é que você acha desse absurdo que está acontecendo na cidade de Goiânia. Entra governo, sai governo, entra gestão, sai gestão, entra Câmara de Vereadores, sai Câmara de Vereadores e ninguém faz absolutamente nada para poder resolver esse problema. Roda a matéria, quando voltar, a gente vai voltar a comentar esse assunto e eu vou ver a sua participação. Pode soltar. Olha, burro para vender, olha, é assim a cidade de Goiânia, olha assim, é assim, entra na loja, olha, na cidade de Goiânia aí, dois burros aí, olha, dois burros aí na cidade de Goiânia e outro burro atrás, olha, olha lá. Tá aí. Você viu? As imagens, elas não mentem por si só, elas falam e você vê aí, no centro da cidade de Goiânia, pessoas, os mototaxistas, foi bem ali onde tem o ponto do mototaxista, eu acho que de repente você poderia pagar aí, né, o burrinho, para usar o burrinho de burro táxi. Daqui a uns dias vai ser isso mesmo, vai virar um ponto de burro táxi no centro da nossa cidade, você não vai mais precisar pagar mototáxi. Vai andar de burro táxi, pelo menos economiza na gasolina. Vamos ver a participação aqui dos nossos internautas. Quem está com a gente aqui assistindo o programa é a Carmita Oscar, um grande beijo. Também o Zinho de Raimunda, a Érica Patrícia. Érica é telenauta fiel da TV Goiamum. Também está aqui com a gente o secretário de trânsito, Ramon Aranha, secretário do Sestran. Um abraço ao Ramon Aranha, parabéns pelo trabalho que está sendo executado em nosso município. A Rosângela Pereira, grande beijo para você, viu, Rosângela? O Diogo Rodrigues também está conosco, acompanhando o programa Blitz na cidade. A Érica Patrícia, já citei, está aqui com a gente, comentando.
A produção está dizendo aqui que daqui a pouquinho a gente está rodando a sua matéria. A matéria é sobre a blitz que aconteceu no centro da nossa cidade, aqui na Rua Direita. Daqui a pouquinho a gente está rodando, viu, Ramon? É, quem está com a gente também é o Sérgio Silva, que apresentou por tantas vezes aqui o Blitz na Cidade e hoje comanda o programa Direto ao Ponto aqui na TV Goiamum. Abraço para você. É, Goiamum Goiana, nosso perfil do Facebook. O Thiago Fenelon também está conosco. Um grande abraço, Thiago, para você. O Belson Martins, também aqui. A Elisângela Apolônio. O Bruno também está aqui com a gente. Enfim, muita gente deixando aqui o seu comentário, seu recado. Alcemiro Costa. O Sérgio Dantas, um abraço também para você, Dantas. Grande abraço para você, meu querido. Por sinal, o Sérgio Dantas, nesse sábado, comanda o programa Entre Amigos, ali direto da Pousada Paraíso, na cidade de Caporã, na Paraíba, e com a cantora Andresa. A cantora Andresa estará com a gente nesse programa. Você é o nosso convidado a partir do meio-dia, próximo sábado, direto da Pousada Paraíso. Deixa eu mandar um abraço todo especial também ao amigo Del Fenelon, sempre presente com a gente ali naquele programa na Pousada Paraíso. A gente vai voltar aqui já na outra câmera, já para poder trazer para você o próximo assunto, a próxima matéria, na verdade, que a gente vai estar rodando aqui no Blitz na Cidade. É exatamente sobre a situação do Erém Frei Campo Maior. Essa cidade que fica na praia de... Essa escola que fica na praia de Pontas de Pedras, que teve imagens que nos deixou bastante intrigado. Teve muita gente perguntando nos comentários, no Facebook, querendo saber, querendo entender o que foi que aconteceu, porque os alunos estavam pulando muro, correndo, alguns sorrindo, outros com caras de preocupados. A gente buscou a informação e, se Deus quiser, a gente vai estar trazendo até o fechamento da matéria. A gente não teve uma resposta ainda, mas a gente vai trazer as imagens para você. Eu quero que você participe com a gente, deixando seu comentário, curta e compartilhe esse vídeo. Também, já no próximo bloco, a gente vai trazer as informações sobre a Lei Orçamentária Anual. Aconteceu uma audiência pública na Casa Legislativa José Pinto de Abreu. A nossa equipe de reportagem não apenas fez a cobertura, mas também transmitiu ao vivo pelo site oficial da Câmara de Vereadores. Tudo foi transmitido e nós estivemos lá presente, conversamos com a gestão municipal e conversamos também com alguns parlamentares, alguns vereadores que ali estavam presentes. Também a matéria da Praça do Artesão, daqui a pouquinho a gente está soltando. E também uma confusão que acabou envolvendo aí o vereador André Ferreira, que aconteceu aqui no centro da cidade de Goiânia. Foi um Deus nos acuda. Me filma, não pode filmar. Qual foi o seu projeto? Não porque você está querendo ser vereador. Você vai conferir as matérias. Daqui a pouquinho a gente roda no Blitz na Cidade. Eu vou somente tomar uma água. Enquanto isso, a gente roda o nosso bloco comercial, abraçando todos os nossos anunciantes. E daqui a pouquinho a gente volta com o segundo bloco do programa Blitz na Cidade. Daqui a pouco a gente volta. Bem-vindo ao Centro Automotivo Porto Seguro. Vamos cuidar do seu automóvel pensando na sua segurança com a qualidade e confiança que você conhece. Traga seu carro para realizar as revisões por quilometragem, manutenção preventiva e as verificações mecânicas ou elétricas. Você pode contar com a gente para troca de óleo, alinhamento, balanceamento, injeção eletrônica, freios, suspensão, direção e diversos outros serviços para o seu carro. Dirija com tranquilidade, segurança e gentileza. A Climog tem excelentes profissionais na área de saúde para atender você e toda a sua família. Ginecologia, obstetrícia, cirurgia plástica, cirurgião dentista, endocrinologia, cardiologia, gastroepatologia, dermatologia e nutricionista. Climog, referência em saúde. Rua dos Martírios, 181, Centro, Goiânia. Eu falei Climog. Climog. Em Goiânia, você tem a drogaria Ultra Popular. Vem comigo!
Drogaria Ultra Popular, a drogaria mais barata do Brasil. Na Drogaria Ultra Popular, você encontra remédios controlados, materiais de limpeza pessoal, perfumaria, fraldas geriátricas e produtos hospitalares. Drogaria Ultra Popular. Fica bem perto de você, na Praça da Caixa Econômica Federal e na Rua das Porteiras. Em Goiânia, você tem a Drogaria Ultra Popular, a drogaria mais barata do Brasil. Ultra Popular. Te convidamos a conhecer um local paradisíaco, onde você e sua família podem desfrutar de momentos incríveis à beira-mar, com ótimas instalações climatizadas e aconchegantes. Nosso restaurante, comidas regionais, feita com todo carinho para você relaxar enquanto as crianças se divertem. Venha conhecer este lugar incrível. Esquina Mar. Quer deixar o seu carro lindo? Seu carro está precisando de peças e serviços? O lugar certo é aqui, Márcio Autopeças. Qualidade e confiança. Temos serviços de freios, escapes, embreagens, suspensão, alinhamento, troca de óleo, autoelétrica e muito mais. Ufa! Trabalhamos com ótimo atendimento e segurança. Estamos na margem da PE75, quilômetro 1, pelo telefone 3626-1119. Márcio Autopeças. Qualidade e confiança. Seu carro em primeiro lugar. Serrinha e Filhos. Vem pra Serrinha, aqui você vai encontrar sacolas de vários tamanhos, rações para gatos, cachorros, pássaros, além de tudo em descartáveis. Potes, hambúrgueras, produtos para picolé, sorvetes, boleiras, sementes e hortaliças. Uma enorme diversidade de produtos para festas. Serrinha e Filhos, aceitamos todos os cartões. Rua Trapiche do Meio, 44B, no Mercado Cibrasim. Telefone 3626-2322. Serrinha e Filhos. Vem pra Serrinha! Ha! Brinque Mania. Venha conhecer a mais nova casa de games de Goiânia. São diversos jogos e brincadeiras voltadas para a alegria de toda a família. Estamos localizados na Rua da Solidade, número 87. Brinque Mania, sua diversão é aqui. Na Brinque Mania, além de muita diversão, tem também o Lanche Mania. Vem pra cá! A Escola Pedro II acredita em um futuro melhor. Por isso, nos dedicamos e investimos na educação do seu filho. Cada ambiente é preparado com muito amor e carinho. Venha e faça parte da nossa família. Nos visite e conheça a segunda casa do seu filho. Escola Pedro II. Rua da Campina, 375. Fone 99209-7760. Escola Pedro II. Uma visão para o futuro. Aqui, seu filho é tratado com muito amor. Muito bem, estamos de volta, você está no programa Blitz na Cidade pela TVGoiamum.com. A TV Goiamum sempre trazendo para você programas com muitas variedades em conteúdo. Toda segunda-feira tem o Serginho da Burra comandando o programa Falando de Cultura. Esse programa que sempre está abordando assuntos, claro, como o título do programa já diz, referente à cultura de nossa cidade, mas sempre recebendo pessoas que estão tratando de diferentes pontos da cultura de nossa cidade. Um programa que você já desde já sinta-se convidado a estar não apenas assistindo, mas participando sob o comando do competente Serginho da Burra. Toda terça-feira, Quito Nogueira
está aqui no programa Falando da Política, um programa que sempre está trazendo vereadores, deputados, enfim, pessoal da gestão municipal, pré-candidatos, ex-políticos de nossa cidade, para falar sobre o momento atual da política de nossa cidade e também sobre as eleições vindouras, já agora no ano de 2020. Além disso, toda quarta-feira, o Zé Bocão, Sérgio Silva, comanda o programa Direto ao Ponto. Assuntos polêmicos, muitas vezes, tratando sobre a realidade da cidade de Goiânia e também das cidades circunvizinhas. Zé Bocão, toda quarta-feira, às 19 horas, aqui na TV Goiamum, é o programa Direto ao Ponto. Toda quinta, quem comanda este programa que você está assistindo agora é o Glauco Bezerro, apresentador de peso, sempre trazendo para você os fatos que foram notícias, que foram manchete nos últimos 7 dias na cidade de Goiânia. O Blitz na Cidade, programa líder em audiência, sempre tratando com muita transparência tudo que foi notícia, tudo que foi abordado, tudo que foi polêmica na cidade de Goiânia e também em toda a região. E amanhã tem estreia aqui na TV Goiamum.com. A Bruna Falcão está estreando o programa Evidência. O programa Evidência estreia amanhã a partir das 19 horas com a Patrícia Amélia, ela que é a secretária de saúde da cidade de Garaçu. Já esteve aqui e conversou com o Sérgio Silva no programa Direto ao Ponto, mas amanhã vai ser uma abordagem totalmente diferenciada. A gente vai entender como é que anda a saúde da mulher, não apenas aqui em nossa cidade. A Patrícia Amélia é muito competente, por sinal, quem assistiu a entrevista aqui na TV Goiamum sabe do que eu estou falando. Ela vai falar sobre a solução da saúde da cidade de Goiânia, sobre soluções da saúde da mulher, o que é que está sendo feito na cidade de Goiânia, o que é que está sendo feito lá em Garaçu, na gestão dela como secretária de saúde. Tudo isso sendo abordado com muita transparência. Tenho certeza que você, mulher, também você, homem, você que tem esposa, mãe, enfim, vai ser um programa muito enriquecedor. Desde já desejo boas-vindas a Bruna Falcão. Seja bem-vinda. E a gente sabe que com a sua competência, certamente, esse programa será um sucesso enorme. E no próximo sábado, Sérgio Dantas, lá na Pousada Paraíso, com o programa Entre Amigos. Programa Entre Amigos, que recebe sempre um convidado, uma personalidade de nossa cidade, principalmente artistas. Neste sábado agora, a cantora Andresa vai estar com a gente lá na Pousada Paraíso, em Caaporã. E eu tenho certeza que também vai ser um sucesso enorme. Ela que canta muito e você é o nosso convidado a estar prestigiando e assistir esse programa. É um programa excelente para a hora do almoço, para você tomar aquela cerveja gelada, de repente com os amigos, naquele churrasco. Tá aí solzão, verão, final de semana, todo mundo clima de praia, nada melhor do que um programa do feriado para a gente. Mas a gente volta nesse momento aqui com o programa Blitz na Cidade, com as matérias abordando tudo que foi notícia. E eu prometi a você que ia trazer o assunto do Erém Frei Campo Maior. As imagens por si só falam sobre os alunos que estavam pulando o muro da escola. Será que os professores, a direção, perdeu o controle sobre o corpo de alunado da escola? Vamos tentar entender tudo isso aí. Se Deus quiser, na próxima semana a gente traz o esclarecimento. Pode rodar a matéria. As imagens que você está vendo ganharam repercussão no último dia 19 de novembro na praia de Pontas de Pedras, mas precisamente na Escola Estadual Erém Frei Campo Maior. No vídeo publicado na rede social, muitas pessoas brincaram com o fato de diversos alunos estarem pulando o muro da escola. Nós tentamos o contato com os representantes da escola, porém, não obtivemos sucesso. Enviamos um e-mail comunicando o fato à Secretaria de Educação do Estado, mas até o fechamento desta matéria, não obtivemos respostas a respeito do assunto. Ficamos no aguardo para tentar entender o que aconteceu no último dia 19, que tantas crianças e adolescentes saíram de dentro da sala de aula desta maneira, que muito nos chama a atenção. Muito bem, tá aí. Como eu falei, as imagens por si falam. Diversos alunos pulando aí o muro.
nos chamou muito a atenção, não é algo natural de se ver. A gente não entende por que o portão não estava aberto para os alunos saírem, ou então por que os alunos saíram se de repente não estavam no horário, enfim. Só a direção da escola vai poder falar sobre o assunto, sobre o que aconteceu no último dia 19 na escola Erem Frei Campo Maior. A gente espera os esclarecimentos. Meus amigos, daqui a pouquinho a gente vai estar rodando a matéria. O prefeito Eduardo Honório, depois de tanto tempo, finalmente falou com outro veículo de imprensa, se não a rádio do prefeito. Falou com a equipe da TV Guaiamum. Eu mesmo estive lá, fiz a matéria, o entrevistei sobre uma blitz que estava acontecendo aqui na cidade de Goiânia. O carro do Detran estacionado em cima da Praça do Carmo de nossa cidade. Isso deixou muita gente intrigada, enviaram fotos para a redação da TV Guaiamum, mostrando o que estava acontecendo e pediu que a gente fosse lá buscar as explicações. A gente foi, chegou lá, não para nossa surpresa, encontramos, claro, o secretário de Trânsito, o secretário do Sestrão, o senhor Ramon Aranha, também o prefeito em exercício, Eduardo Honório, e o secretário de Comunicação de nosso município. Todo mundo falou com a imprensa, todo mundo falou com a equipe de reportagem da TV Guaiamum, que estava lá com exclusividade e registrou tudo isso para você. Mas agora a gente vai ver a questão de como foi a audiência pública na Câmara de Vereadores. Os vereadores se reuniram com a sociedade da cidade de Goiânia para tratar sobre a LOA, a Lei Orçamentária Anual. Pelo que a gente sentiu dos vereadores, eles não querem muito que o prefeito peça novas suplementações no exercício de 2020. Por isso, está sendo tudo muito bem discutido e tratado, não apenas com o Poder Executivo, como também com toda a sociedade de nossa cidade. A gente roda a matéria, você confere os detalhes com exclusividade aqui na tvguaiamum.com. Pode soltar. A Casa Legislativa José Pinto de Abreu, juntamente com os vereadores, está reunido com a sociedade civil organizada para tratar em uma audiência pública sobre a Lei Orçamentária Anual, a LOA. O vereador Bruno Salsa também aqui presente, tendo em vista a grande responsabilidade que é poder criar esse orçamento, aprovar, enfim, toda a tramitativa para que seja aprovado ou não a Lei Orçamentária Anual. Vereador, em que pé está essa situação? Como é que se dá a aprovação, enfim, como é o trâmite para a aprovação da LOA? Desejar um bom dia a todos os ouvintes da 98.5, da TV Guaiamum e todos os telenautas. Bem dito por vocês, Sérgio Júnior. A Lei Orçamentária Anual, sendo discutida aqui através da audiência pública, é o grande entrave que a atual gestão ele vem enfrentando durante esses 3 anos. A sensibilidade do Poder Legislativo em querer atrair a sociedade civil organizada e discutir de forma coletiva pontos de extrema estratégia para segmentos diversos é muito importante. A gente sabe que levantamos a bandeira da saúde e também grande parte da questão da bandeira da educação, mas esses outros segmentos também aqui, a questão da agricultura, a questão da assistência social, a questão da infraestrutura, enfim, toda a questão logística para um bom funcionamento do município está sendo discutido hoje, na manhã, aqui em Goiânia. O que a gente poderia levantar de pontos de grande relevância era para que, pelo menos, o Executivo tomasse como exemplo essa iniciativa do parte do Poder Legislativo e adotasse a prática na íntegra, para evitarmos diversos constrangimentos em aprovação de suplementações orçamentárias que a gente sabe que foram diversas, que foram apresentadas aqui na Casa. E o pior é que tudo isso a gente não vê resultado na prática. A gente vai tentar, junto com a questão do orçamento ligado, mas a questão da educação, do segmento saúde e educação, para tentarmos inserir propostas que a gente acredita que seja de grande relevância e torcer para que o Poder Executivo ele se sensibilize naquilo que a gente levantar e implantar aqui na LOA. Acredito que na próxima sessão, no caso amanhã, na quinta-feira, a gente vai tentar já fazer uma breve apresentação daquilo que a gente conseguiu inserir para que Goiânia possa avançar mais e melhor. Tendo em vista que no exercício de 2019 a gestão foi negligente, essa seria a palavra correta, no sentido de deixar serviços básicos à mercê do orçamento anual, tendo em vista que, segundo o Poder Executivo, o valor que havia nos cofres públicos não daria para suprir diversas demandas, como por exemplo merenda escolar, não seria o caso de que se aprovasse um valor maior na LOA, a fim de que a prefeitura não viesse a pedir mais suplementação e, da mesma maneira, não viesse a comprometer serviços básicos do nosso município? Isso, Júnior, isso é o que há de mais básico e comum na criação de um orçamento anual.
Você estabelecer prioridades na questão essencial do município é o feijão com arroz. Mas eles não deixaram de estabelecer, não. Na verdade, eles mexeram naquilo que era essencial. O que havia sido pré-estabelecido, eles fizeram agindo de má fé, né? Mexeram nesse orçamento no decorrer do ano e empurravam aqui para a Câmara dizendo que era essencial porque não tinha planejado, porque não tinha orçado e queria aprovar determinados tipos de interesses que a gente não concordava. Como, por exemplo, aprovar cifras milionárias em calçamentos que a gente sabe que não é uma grande prioridade aqui para dentro de Goiânia. Não que não seja uma prioridade, mas a gente estabelece, por exemplo, falta de medicamento nos postos. Isso é um absurdo a gente não ter medicamento essencial para poder suprir as unidades básicas de saúde da família. E o governo está se preocupando em fazer uma estrada e querer calçar um. Volto a dizer, é importante, mas estabelecer o que era prioridade, TFD, paralisado, como a gente viu, várias crianças de microcefalia deixando de fazer o seu tratamento, muitos pacientes que fazem tratamento de quimioterapia, radioterapia, morrendo a míngua nos hospitais porque não tinham um transporte, porque o município disse que não tinha orçamento destinado para isso aí. Aí eu resumo da seguinte forma, eles agiram foi de má fé. Eles planejaram, mexeram no orçamento e depois quiseram jogar a culpa no legislativo. Secretário, qual o valor que a prefeitura entende que seria o suficiente para poder prezar, pelo menos pelos serviços básicos do nosso município, no ano recorrente a 2020? A todos os telenautas, eu quero agradecer por estar assistindo essa nossa entrevista. O orçamento que estamos propondo para 2020 é de R$418.300.000, que vai ser um orçamento que vai contemplar toda a necessidade do nosso município. Lenilton, a gente sabe que no ano de 2019, serviços básicos do nosso município ficaram comprometidos, chegaram até a paralisar, devido ao orçamento não ter suprido a necessidade. Está se tendo cuidado para que no ano de 2020 não venha acontecer um fato da mesma natureza? Com certeza, Sérgio. Por quê? Porque o nosso município, ele tem um diferencial em relação aos demais. Nós estamos tendo receita crescente sucessivamente. O que foi que aconteceu? Em decorrência do superávit que temos hoje no nosso município, necessitamos sim de pedir essas suplementações que é necessária para fazer as transformações que Goiânia quer e o povo precisa. Por isso que enviamos várias suplementações para fazer jus ao que a gestão vai fazer por Goiânia e pelos goianenses. De antemão, a gente poderia pontuar aqui alguma obra, algo que a gestão municipal esteja pretendendo fazer, que já esteja dependendo dessa aprovação da LOA no ano de 2020? A gente consegue pontuar? Sérgio, o orçamento é uma previsão orçamentária de R$418.300.000. Hoje seria imaturo dizer que vamos fazer isso ou aquilo. Primeiro, vamos deixar o Poder Legislativo aprovar o orçamento para 2020. Agora, o investimento que iremos fazer é muito grande e vamos fazer o que tanto os goianenses precisam, que é uma cidade moderna, que é uma cidade bonita. Para você ter ideia, Sérgio, em relação ao comprometimento da gestão Oswaldo e Eduardo em melhorar as nossas praças, começou hoje as obras da Praça do Artesão. Então, vamos fazer o que Goiânia quer e os goianenses precisam em todas as áreas. Lenilton, sem querer ser tendencioso na minha pergunta, não queria que você me interpretasse mal, mas a gente sabe que muita coisa ficou aquém de ser feito durante esses três primeiros anos, pode-se dizer, da gestão. Será que dá tempo de reaver todas as obras nesse último ano? Sérgio, você tem que entender que a gestão municipal, ela é composta de 48 meses. Ela tem um início em janeiro de 2017 e seu término no dia 31 de dezembro de 2020. Há de convir também que a gestão atual de Oswaldinho Eduardo pegou 2017 uma cidade destruída por uma má gestão, onde deixou várias folhas de funcionário público atrasados, aposentados, muitas dívidas, e a gestão Oswaldinho Eduardo organizou 2017. Em 2018,
os funcionários públicos tiveram aumento. Em 2019, começou, de fato, a acontecer as obras que tantos goianenses querem. Nós recebemos a lei orçamentária anual, a LOA, do prefeito em exercício. Ele encaminhou, do Poder Executivo, encaminhou para a Câmara. E na tramitação da lei orçamentária anual, nós decidimos fazermos uma audiência pública para acolher informações, sugestões, escutar as críticas construtivas dos sindicatos, das associações, da sociedade civil organizada, da população de uma forma geral. Então, nós estamos vendo uma audiência pública muito rica. Essa audiência pública só será concluída de hoje a 8, na próxima quarta-feira, onde todos os encaminhamentos, todo o que será apresentado pelos grupos temáticos, foram 6 grupos temáticos, um grupo da saúde, um grupo da educação, um grupo do urbanismo, um grupo do ciência, tecnologia, trabalho, e com um grupo da assistência social. E nesses 6 grupos, nesses 6 eixos, nesses grupos temáticos, foi feito um debate, foi feito uma conversa, e sugestões estão surgindo e ainda podem surgir daqui para quarta-feira. E a Câmara vai receber toda essa documentação e vamos analisar proposta por proposta e fazer emendas para incluir essas propostas na lei orçamentária anual. Dessa forma, vamos ter uma lei orçamentária anual que foi discutida com a população e foi aperfeiçoada com a participação do povo. É dessa forma de fazer política que a gente acredita. Me deixa, antes de qualquer coisa, parabenizar a Câmara de Vereadores pela iniciativa da audiência pública. A gente entende que é dessa maneira que se faz, é escutando o povo, é escutando a opinião popular, que se administra o dinheiro do povo para o povo. Dessa forma, é entregue à Prefeitura Municipal de Goiânia uma lei orçamentária que atenda à necessidade da população. Que a gente saiba o que é que a população realmente quer, que os vereadores não estão apenas se valendo de ser representantes do povo para poder colocar o que pensa e o que imagina, mas sim que a voz do povo tenha vez, força e altivez para que possa estar expressando aí a nossa vontade, principalmente as nossas necessidades. Por outro lado, me deixa também aqui tecer uma leve crítica, para não ser muito pontual contra a gestão. A gente seria muito interessante, secretário Lenito Moraes, que a Prefeitura Municipal de Goiânia já tivesse planejamentos do que fazer com esse dinheiro, que já conseguisse ser mostrado à população de Goiânia projetos para com que seja, eu não vou dizer gasto, mas investido o dinheiro azul e branco do povo de Goiânia. Afinal de contas, 3 anos praticamente aí já se passaram e está na hora de começar a mostrar ações para a população de Goiânia. Parabéns aí pelas ações que já estão acontecendo, mas a gente espera muito mais, falo em nome de todos os goianenses. Pessoal, por falar em obra da Prefeitura Municipal de Goiânia, começou a reforma da Praça do Artesão em nossa cidade. A reforma finalmente começou depois de tanto tempo. A gente está aqui com uma entrevista marcada com alguns artesãos de nossa cidade. Infelizmente, não conseguimos trazer ainda nessa matéria a opinião dos mesmos sobre, por exemplo, e as artes que vão ser colocadas na Praça do Artesão. Elas vão ser compradas, vão ser doadas pelo artesão para o município. A gente vai entender tudo isso, mas de imediato a gente foi lá fazer o registro e você vai conferir conosco como está atualmente a Praça do Artesão na cidade de Goiânia. Sofrendo uma reforma, mas já começaram a quebrar tudo e a gente espera que haja uma nova construção e que fique ainda mais bela do que o que sempre foi. Roda a matéria aqui no Blitz na cidade. Bem, amigos da TV Goiamu, nessa tarde super especial estamos aqui acompanhando o início das obras da Praça do Artesão, revitalização da Praça do Artesão, onde até que enfim, depois de várias reivindicações, está começando a revitalização da Praça do Artesão aqui em Goiânia. E vamos entrevistar alguns moradores para ver o que é que a população está achando dessa obra que está sendo realizada aqui na Praça do Artesão. Estamos com o nosso amigo Arlindo, ele que é eletricista, vai falar aqui com a gente. Boa tarde, senhor Arlindo. Como é que o senhor está achando aí essa reforma aqui da Praça do Artesão?
Boa tarde, senhor. Eu estou achando que agora vai, porque já prometeram tanto renovar essa praça aqui e não renovaram nada. Mas agora estou achando que agora vai à frente mesmo, porque todo mundo está querendo ver ela bem bonita. É. Bem bonita e bem tratada mesmo, que a gente mesmo é quem vai tomar conta dela aqui, que não é porque o menino aqui ia botar e o menino quebrar. Aí tem um senhor ali que é Flávio da padaria, diz que não é precisar nem de vigilância. A gente mesmo é quem vai tugalhar, porque se o menino começar a quebrar, a gente vai dizer para ele e vai tomar uma providência melhor. Muito bem, a população unida, né? Pra... É para olhar, preservar. Muito bem, estamos aqui com o Jason, que ele que é responsável pela equipe que está trabalhando aqui na reforma da Praça do Artesão. E vamos ouvir ele falar aqui com a gente. Jason, quantas pessoas tem aqui praticamente trabalhando nessa obra? Pontapé inicial nesse dia de hoje, né? Boa tarde em primeiro lugar, todo o povo de Goiânia. Nós estamos aqui no, mais ou menos com 15 pessoas, né? O início da obra, mas é previsto para chegar mais algumas pessoas, porque a obra ela quer pressa e quer assim qualidade. A gente tem qualidade, estamos aqui para executar a obra com qualidade para o povo de Goiânia. Que seja feita com qualidade para o povo de Goiânia. Aí então, a Praça do Artesão que seja entregue não apenas com qualidade, mas com muita segurança, com muita iluminação, enfim, que volte muito bela para o seio de nossa cidade, para que as nossas crianças possam brincar, para que os nossos turistas possam visitar e estar apreciando e valorizando a cultura de nossa cidade. Parabéns aí à gestão Oswaldo Rabelo Filho pela reforma. Deveria ter sido antes, eu acho. Mas, de qualquer forma, parabéns aí para você. Meus amigos, a gente vai rodar daqui a pouco, aqui no programa Blitz na Cidade, uma matéria que gerou polêmica nas redes sociais. Na verdade, uma matéria não, um vídeo. Gerou polêmica nas redes sociais, o pessoal comentando, alguns apontando o vereador como errado, outro como pré-candidato a vereador. Houve um desentendimento entre os dois, inclusive o vereador citado no vídeo, ele usou a tribuna hoje da Casa Legislativa criticando o cidadão, enfim. Tá um pega pra capar só, a gente vai tentar escutar ambos os lados e trazer mais informações para você aqui no Blitz na Cidade, mas primeiro a gente vai rodar aqui a matéria em que o prefeito do município, Eduardo Honório, falou com a equipe da TV Goiamum depois de tanto tempo. Por sinal, o prefeito da cidade e o secretário de comunicação, que há muito tempo não dava entrevista para outros veículos de comunicação, senão a rádio do prefeito, finalmente falaram e ouso dizer até que falaram bem. Estava acontecendo uma ação de blitz educativa que foi realizada pelo DETRAN de Pernambuco e também pelo SESTRAN da nossa cidade. Tudo isso aconteceu ali na rua direita, Avenida Marechal Deodoro da Fonseca, e o carro do DETRAN ficou em cima da Praça do Carmo. O que chamou a atenção da população, enviaram fotos para a gente, para que a gente fosse lá apurar. E nós fomos, conversamos com eles, eles falaram com a equipe da TV Goiamum e você vai conferir a matéria nesse momento aqui na telinha da tvgoiamum.com. Pode soltar, produção. Uma ação conjunta entre a Prefeitura da cidade de Goiânia e também o DETRAN está acontecendo na cidade de Goiânia. Secretário, eu pergunto a você nesse momento sobre essa blitz educativa que está acontecendo em nossa cidade. A população está sendo comunicada sobre essa blitz, até quando ela vai ser educativa, ela vai ter uma pena para as pessoas que estejam descumprindo a regulamentação de trânsito. Como é que está se dando tudo isso? Bom dia. Bom dia, Sérgio. Bom dia a todos os telenautas. Sérgio, hoje é uma ação educativa. Você assistiu o vídeo onde mostra as situações que vivemos no nosso cotidiano e a tendência hoje é fazer uma cidade segura. E através de uma cidade segura você tem que ter as blitz, porque se você vê o índice de violência no nosso município, tem diminuído muito em decorrência dessas blitz, porque hoje as pessoas são fiscalizadas. Isso se faz necessário para que possamos ter uma cidade mais segura. Então hoje essa blitz vai ficar aqui na praça, é uma blitz educativa, mas sempre terão blitz em nosso município para verificar como anda a documentação de moto, carro, que se essa moto é roubada, se o carro é roubado, porque é necessário tudo isso que está acontecendo para deixar a nossa cidade mais segura. Mas eu te abordo nesse momento com uma pergunta, uma denúncia que nós recebemos, na verdade,
sobre a situação desse veículo do Detran, que está aqui na conhecida Praça do Carmo, na Praça Frei Caneca de nossa cidade. A instalação, a colocação desse carro aqui dentro da praça, ela está regularizada, está legalizada? Como é que está essa situação? Bom dia, Sérgio. Bom dia a todos os telenautas da TV Gaiamum. É, Sérgio, a gente vem recebendo esse tipo de abordagem, mas é o seguinte, o CTB, ele dá essa autonomia ao Detran, por exemplo, aos órgãos de fiscalização. Além disso, Sérgio, os carros estão aqui porque estão vindo fazer uma operação educativa e foi solicitado que ficasse, como o carro é um carro grande, que tem gerador, que ficasse em cima de uma praça. Então a gente escolheu essa praça, que é um local mais visível, e o município autorizou, assim como autoriza a vinda de parques, por exemplo, que bota a carreta em cima. Então está tudo legalizado, está autorizado pelo município. Além da autorização do município, como eu falei no início, o CTB dá essa autorização já a eles. Não só eles, como a qualquer tipo de carro de fiscalização, estando com o Rotan ligado em operação, fazer esse tipo de uso. Em Goiânia, especificamente, como foi uma das exigências que ficasse em cima de uma praça, para que chamasse mais atenção, a gente deu essa autorização, como eu disse, assim como a gente dá aos eventos de igreja, quando tem parques, que vem as carretas e estaciona na praça, a gente também deu essa autorização a essa equipe do Detran, que veio, na verdade, para educar. Você acompanhou aí todo o processo. Então, Sérgio, esse evento foi autorizado pelo município. Graças a Deus, hoje você já está vendo a rua sinalizada, asfaltada também, e realmente a gente solicitamos essa blitz para que viesse para o município de Goiânia, que é uma blitz educativa, está aí, né? Para realmente a gente se educar, evitar a gente estar saindo de casa com as motos sem os capacetes, com as chinelas, e evitar também estar de moto e com o celular no ouvido, que se chama preocupação, aquela ansiedade da gente que é ir com mais rapidez. Quanto às placas de sinalização, a gente vamos dar continuidade, voltar de novo com as placas no local correto, já pedi para que Ramon providenciasse as mesmas, para que a gente sinalizasse a cidade e dar, assim, para você poder se deslocar da mesma e chegar no outro local o mais rápido possível. Esse trabalho já vem sendo desenvolvido há mais de 4 anos, naquele antigo formato de blitz educativo, onde a gente parava os motociclistas e não precisaria pegar os documentos, né, verificar os documentos, mas a gente tinha uma conversa sobre segurança no trânsito com eles. E em contrapartida, a gente daria a ele um brinde por aquela paradinha, né, pela gentileza de ter ouvido e etc. Hoje nós reformulamos essa blitz educativa devido ao sucesso que já foi a outra. Então resolvemos inovar com o caminhão do Fonfon, trazendo a educação de trânsito para todo o município do estado de Pernambuco. Tá aí, parabéns aí ao pessoal do Detran, ao pessoal da Prefeitura Municipal de Goiânia. É sempre importante, é sempre muito bom essas campanhas de conscientização. A gente entende que muitas vezes, devido a essa conscientização, muitos acidentes são evitados. Bom seria se não houvesse necessidade, até porque todas as pessoas que trafegam tendo conhecimento da lei de trânsito, ou pelo menos deveriam ter. Bom seria se não houvesse necessidade, mas como tem, parabéns ao Detran, também parabéns ao Sestran de nossa cidade, a toda a gestão municipal que realizou aí essa blitz, volta a pontuar, educativa. Em off, em conversa com o secretário e também com o prefeito, eles disseram que haverão outras campanhas dessa natureza acontecendo no litoral de nossa cidade, nossas praias, durante todo esse mês de dezembro e também no mês de janeiro. Não apenas blitz educativa, mas enfim, blitz a fim de que possa proporcionar uma melhor segurança ao trânsito também de nosso litoral. Meus amigos, a gente traz agora a matéria o vídeo que circulou aí nas redes sociais. Nós recebemos através do nosso WhatsApp aqui da tvgoiamum.com, e a matéria, ela está mostrando uma confusão que aconteceu entre o vereador André Rabicó e entre um pré-candidato a vereador da cidade de Goiânia. A gente vai soltar aqui o vídeo. Eu não vou tecer comentários diante do que aconteceu, da confusão deles, até porque a gente não tem conhecimento de fato o que foi que aconteceu antes do vídeo começar a ser gravado, mas a gente vai procurar as partes a fim de ter um esclarecimento e que possa transmitir isso a você.
tendo em vista que foi algo que ganhou grande repercussão e que o nosso vereador é um homem público, muita gente quer saber o que foi que aconteceu e a gente traz agora o vídeo para vocês, esperando um esclarecimento das partes. Pode soltar, produção. Bom dia, pessoal. Olha, eu tô aqui. Oi. Eu vou comprar um galão de quinta pra tu levar lá. Gente. Eu digo a você direto. É uma foto, mas é amor. É uma foto, ele bateu aqui, ele bateu. Sim, você tem que se enterar. Você só entende, o senhor é uma figura pública. Eu posso lhe filmar, só não posso nem me respeitar, dizer que você é isso. Mesmo não, eu tô filmando. Você, feio. Aqui, depende do texto que você implicar. O texto. Eu quero dizer aqui a todo mundo que o vereador, ele como cidadão, eu respeito ele como vereador. Estou lhe respeitando. Mas você fica criticando os vereadores porque você quer ser candidato a vereador. Hoje eu sou pré-candidato. Você foi crítica querendo... Não, hoje eu sou pré-candidato. Agora eu vou dizer não. Mitino. Qual foi o projeto que o senhor foi para Goiânia? Mitino. Me diga pelo menos um projeto. Você fica mitino. Um projeto. Eu menti aonde? Você não tem comportamento de crente. Não, eu não tenho nada a ver com crente. Você fica defendendo, o senhor não tem nenhuma base jurídica constitucional. Você fica defendendo o prefeito desse, o prefeito. Está passando fome. Diga um projeto que o senhor fez. Quem deve fazer projeto? Não, prefeito, vereador cria, qualquer cidadão cria. Saúde. Não, qual é o seu projeto? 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 O senhor não tem um projeto. Tirar foto com o vereador, tá tirando foto com o vereador? Não tira um projeto que é tirar onda com a minha cara não, rapaz. Com a minha cara não tira onda, não. Eu digo na frente de todo mundo, respeito ele como cidadão e como pessoal, como vereador, é uma negação. E eu digo na cara dele, na cara de qualquer um. Dale mesmo. Ah, quer tirar onda com a minha cara? Quem vai tirar onda sou eu, rapaz. É, tá aí, você viu o vídeo. A gente não vai tecer comentários sobre a confusão que aconteceu. Até porque seria muito interessante que as partes falassem e que você aí do outro lado tirasse a sua conclusão. De qualquer forma, a gente entende que críticas são tecidas a todos que têm a vida pública. A nós que fazemos a imprensa estamos sujeitos a críticas, aos políticos, a personalidades, a tantos outros. É importante que a gente saiba ponderar e aceitar críticas construtivas e negativas. Se temos a nossa vida pública colocada aí para as pessoas, é importante que a gente saiba pesar isso e saber lidar com todo esse tipo de situação. Meus amigos, apenas recapitulando para você não esquecer, fica ligado, amanhã tem estreia aqui na tvguaiamum.com. A Bruna Falcão está comandando o programa Evidências, eu nunca lembro o nome, perdão. É o programa Evidências, Bruna Falcão na apresentação desse programa amanhã às 19 horas aqui na tvguaiamum.com. Você não pode perder, ela estará recebendo a Patrícia Amélia, secretária de saúde da cidade de Igaraçu. Já neste sábado, o nosso amigo Sérgio Dantas, ele estará aí comandando o programa Entre Amigos, lá da cidade de Caporã, direto da pousada Paraíso, recebendo a cantora Andresa. Vai ser um grande sucesso, tenho certeza também. Próxima segunda-feira tem aí toda a grade de programação da tvguaiamum.com. Na segunda-feira, Serginho da Burra falando de cultura. Terça-feira, Quito Nogueira falando da política. Na quarta-feira, o Zé Bocão comanda o programa direto ao ponto. E na quinta, na apresentação do Blitz na Cidade, Glauco Bezerra, o apresentador de peso, volta a comandar esse programa, trazendo a você todas as matérias que vão repercutir durante todo esse tempo aqui na nossa cidade. Fiquem todos com Deus. Até o próximo Blitz na Cidade. Se Deus quiser, nós estaremos juntos acompanhando esse programa na apresentação de Glauco Bezerra. Fui, pessoal. Obrigado pelo carinho da audiência de todos. Até mais. Bem-vindo ao Centro Automotivo Porto Seguro. Vamos cuidar do seu automóvel pensando na sua segurança com a qualidade e confiança que você conhece. Traga seu carro para realizar as revisões por quilometragem, manutenção preventiva e as verificações mecânicas ou elétricas. Você pode contar com a gente para troca de óleo, alinhamento, balanceamento, injeção eletrônica, freios, suspensão, direção e diversos outros serviços para o seu carro. Dirija com tranquilidade, segurança e gentileza.
A Climog tem excelentes profissionais na área de saúde para atender você e toda a sua família. Ginecologia obstetrícia, cirurgia plástica, cirurgião dentista, endocrinologia, cardiologia, gastroepatologia, dermatologia e nutricionista. Climog, referência em saúde. Rua dos Martírios, 181, Centro, Goiânia. Eu falei Climog. Climog. Em Goiânia, você tem a drogaria Ultra Popular. Vem comigo! Drogaria Ultra Popular, a drogaria mais barata do Brasil. Na Drogaria Ultra Popular, você encontra remédios controlados, materiais de limpeza pessoal, perfumaria, fraldas geriátricas e produtos hospitalares. Drogaria Ultra Popular. Fica bem perto de você, na Praça da Caixa Econômica Federal e na Rua das Porteiras. Em Goiânia, você tem a Drogaria Ultra Popular, a drogaria mais barata do Brasil. Ultra Popular. Te convidamos a conhecer um local paradisíaco, onde você e sua família podem desfrutar de momentos incríveis à beira-mar, com ótimas instalações climatizadas e aconchegantes. Nosso restaurante, comidas regionais, feita com todo carinho para você relaxar enquanto as crianças se divertem. Venha conhecer este lugar incrível. Esquina Mar. Quer deixar o seu carro lindo? Seu carro está precisando de peças e serviços? O lugar certo é aqui, Márcio Autopeças. Qualidade e confiança. Temos serviços de freios, escapes, embreagens, suspensão, alinhamento. Trabalhamos com ótimo atendimento e segurança. Estamos na margem da PE75, quilômetro 1. Pelo telefone 3626-1119. Márcio Autopeças. Qualidade e confiança. Seu carro em primeiro lugar. Serrinha e Filhos. Vem pra Serrinha, aqui você vai encontrar sacolas de vários tamanhos, rações para gatos, cachorros, pássaros, além de tudo em descartáveis. Potes, hambúrgueras, produtos para picolé, sorvetes, boleiras, sementes e hortaliças. Uma enorme diversidade de produtos para festas. Serrinha e Filhos, aceitamos todos os cartões. Rua Trapiche do Meio, 44B, no Mercado Cibrasim. Telefone 3626-2322. Serrinha e Filhos. Vem pra Serrinha! Ah. Brinque Mania! Venha conhecer a mais nova casa de games de Goiânia. São diversos jogos e brincadeiras voltadas para a alegria de toda a família. Estamos localizados na Rua da Solidade, número 87. Brinque Mania! Sua diversão é aqui! Na Brinque Mania, além de muita diversão, tem também o Lanche Mania. Vem pra cá! A Escola Pedro II acredita em um futuro melhor. Por isso, nos dedicamos e investimos na educação do seu filho. Cada ambiente é preparado com muito amor e carinho. Venha e faça parte da nossa família. Nos visite e conheça a segunda casa do seu filho. Escola Pedro II, Rua da Campina, 375. Fone 99209-7760. Escola Pedro II, uma visão para o futuro. Aqui, seu filho é tratado com muito amor.